Okay, vamos a terminar. Phoenix. They like you. I took a breath. Cara, é muito complexo essa asa. Tudo muito complexo pra mim, sinceramente. Não tô zoando.
Eu não quero fazer asa. Me dá muito trabalho. Eu tava pensando, ah, eu vou terminar rapidão. Vou até pintar. Só que não. Nunca é verdade quando eu penso isso. Eu já deveria saber. Ok. Tonight. Tem que fazer só mais uma camada de peninha. Cover and white, straight down the definitivamente tem alguém aqui em casa. Eu não sei quem é. Que droga, passou super rápido esse.
Ok, no terceiro vídeo termina outra asa, eu acho que é isso.